Fala galera que acompanha o canal Violão Facilitado. Eu me chamo Thiago, trazendo mais um vídeo aqui para vocês. E no vídeo de hoje, vamos fazer a versão simplificada da música Vai Lá, da dupla Maiara e Maraísa. E lembrando que as músicas aqui do canal são todas versões simplificadas e sem pestana. Por isso não deixe de se inscrever e bora pro vídeo. Não é possível. Cê foi mesmo, cê só pode ter perdido o medo. Não, eu não falei que deixava. Cê passou por cima da minha palavra. Agora cê quer meu perdão, dizendo que foi erro de comunicação. Não vem me fazer de besta, fala quem é que deixa soltar o namorado numa cesta. Eu falei então tá, eu falei aham, eu falei vai lá. Mas eu tava morrendo de raiva. Será que cê não viu não grandão na minha cara? Eu falei então tá, eu falei aham, eu falei vai lá. Mas o vai lá de toda namorada é um vai pra cê ver que cê me paga. É um vai pra cê ver que cê me paga. Perdão, dizendo que foi erro de comunicação. Não vem me fazer de besta, fala quem é que deixa soltar o namorado numa cesta. Eu falei então tá, eu falei aham, eu falei vai lá. Mas eu tava morrendo de raiva. Será que cê não viu não grandão na minha cara? Eu falei então tá, eu falei aham, eu falei vai lá. Mas o vai lá de toda namorada é o vai pra cê ver que cê me paga. É o vai pra cê ver que cê me paga. Eu falei então tá, eu falei aham, eu falei vai lá. Mas eu tava morrendo de raiva. Será que cê não viu não grandão na minha cara? Eu falei vai lá, eu falei aham, eu falei vai lá. Mas o vai lá de toda namorada é o vai pra cê ver que cê me paga. É o vai pra cê ver que cê me paga. Eu falei vai lá. Bom, e lembrando que eu fiz uma outra versão sem uso do capotraste e numa tonalidade um pouquinho mais aguda. Eu vou deixar o link da videoaula aqui na descrição do vídeo. Vai lá e dá uma conferida. E pra você que acompanhou o vídeo até aqui, não esqueça de conferir o e-book do canal Cifras, Violão Facilitado. Nesse e-book você vai encontrar as músicas mais tocadas aqui no canal e todas as versões simplificadas e sem pestana. E o e-book ainda conta com o link de acesso direto às videoaulas aqui no YouTube para facilitar o aprendizado. Eu vou deixar o link do e-book aqui na descrição do vídeo. Vai lá e dá uma conferida. E se você estiver gostando do vídeo, não esqueça de deixar aquele like para ajudar aqui no crescimento do canal. E bora pro vídeo. Bom, e começa uma versão simplificada e sem pestana. Nós vamos estar utilizando o capotraste colocado na segunda casa. E os acordes utilizados nessa música foram esses. Foi o acorde Ré maior, o acorde Lá maior, o acorde Mi menor e por fim o acorde Sol maior. E lembrando que essa será a sequência de acordes na música toda. Bom, e o ritmo nessa música vai ficar dessa forma. Eu simplifiquei um ritmo na primeira parte da música e ele fica dessa forma. Bom, ele é dessa forma, uma para baixo, uma para cima. Abafa as cordas com a mão, uma para baixo, segura um tempinho e toca mais uma vez para baixo. Repetindo, uma para baixo, uma para cima. Abafa as cordas com a mão, uma para baixo, segura um tempinho e toca mais uma vez para baixo. Bom, e para você aprender esse ritmo, é só você ir praticando bem devagar e aumentando a velocidade aos poucos que você domina ele. Vamos praticar um pouco. Thank you.
Porém, o segundo ritmo utilizado nessa música é um ritmo um pouquinho mais avançado. E se você tiver dificuldade de aprender, é só você utilizar o ritmo anterior na música toda que vai dar certinho. Bom, e ele fica dessa forma. Bom, ele é dessa forma, uma pra baixo e uma pra cima. Abafa as cordas com a mão. Uma pra baixo e uma pra cima. Repetindo, uma pra baixo e uma pra cima. Abafa as cordas com a mão. Uma pra baixo e uma pra cima. Bom, eu vou dividir esse ritmo em duas partes para facilitar o aprendizado. E a primeira parte vai ficar dessa forma. Será uma pra baixo, uma pra cima. E abafa as cordas com a mão. Repetindo, uma pra baixo, uma pra cima. E abafa as cordas com a mão. E a segunda parte, uma pra baixo e uma pra cima. Repetindo, uma pra baixo, uma pra cima. E juntando as duas partes, fica dessa forma. Pra baixo, pra cima, abafa. Para baixo e para cima, e logo em seguida você já repete o ritmo. Bom, e para você aprender esse ritmo, é só você ir praticando bem devagar e aumentando a velocidade aos poucos que você domina ele. Vamos praticar um pouco. Lembrando que já temos várias músicas aqui no canal, inclusive algumas playlists. Temos a playlist da Maiara e Maraíza e alguns outros cantores também. Eu vou deixar alguns links de algumas playlists aqui na descrição do vídeo. Vai lá e dá uma conferida. E também não esqueça de compartilhar esse vídeo com os seus amigos.